Gente do meu canal, eu vou fazer um vídeo sobre a natureza. Então, a minha irmã vai dançar e eu vou cantar a música. Já tá na hora de cantar. Já tá na hora de cantar. Não mate a natureza, não mate ela não. É a nossa amiga e tem a nossa canção. Eu sou uma árvore. Você me cortar. Eu sou uma árvore. Não me corte! A árvore esse caçador cortou. A árvore caída então foi jogada fora. O caçador pegou a árvore, fez uma lenha e seu corpo se aqueceu. Olha só o que você fez. Fez a minha amiga matar essa árvore. Eu sou um povo, sou uma árvore. Também sou pessoa, também tenho uma vida. Muito obrigado.